Boa tarde a todos. Gostaria de dar boas-vindas a todos que estão nos assistindo hoje aqui. É um prazer estar aqui com vocês na abertura oficial do Cidadania em Cena. A partir de hoje, a gente vai ter uma sequência muito especial de palestras e debates sobre diversos assuntos relacionados à cidadania, cultura democrática, e vamos falar com especialistas, pesquisadores, representantes de organizações que atuam no fortalecimento da democracia e da cidadania no Brasil. Nós aqui na Votorantim temos um compromisso com a sociedade que é histórico, ele vem desde a fundação da empresa, mais de 100 anos, e desde o início as empresas Votorantim sempre atuaram em conjunto com as comunidades onde estão inseridas, buscando Buscando gerar valor gerar valor compartilhado e compartilhado e contribuindo para o contribuindo para o desenvolvimento desenvolvimento social e social e econômico econômico das das cidades. cidades. Um exemplo dessa atuação e um exemplo recente desse compromisso é o nosso engajamento no combate ao coronavírus, né? A gente, com a nossa campanha Todos contra o Coronavírus e através das nossas ações aí, com doações já de mais de 150 milhões de reais, iniciativas de combate à pandemia nos municípios, acho que conseguimos dar uma contribuição importante ao Brasil nesse momento. Esse esforço foi capitaneado pelo Instituto Votorantim, que é quem tem toda a tecnologia social do Grupo Votorantim, e também pelas nossas empresas, né? Para quem tiver interesse nessas iniciativas, no site da Votorantim a gente tem todo o detalhe dessa campanha. Iniciativas como essa, de novo, reforçam o papel de uma empresa cidadã, né? São empresas que, assim como nós, são agentes sociais relevantes e devem exercer esse papel, trabalhando em conjunto com os demais atores da sociedade para a construção de uma realidade melhor para todos. Mas queria reforçar algumas mensagens só aqui do ponto de vista da Votorantim, né? Como eu estava dizendo, para nós o compromisso social está no centro da estratégia de negócio. E isso quer dizer que a preocupação nossa com o bem-estar das pessoas e da realidade das cidades onde atuamos faz parte da nossa forma de trabalhar, está refletido em todas as nossas atitudes no dia a dia, dentro e fora da empresa. Nós temos plena consciência dos diversos problemas do Brasil. Mas acreditamos que a transformação só pode vir a partir da conscientização e da participação dos cidadãos. Em 2018, a Votorantim comemorou 100 anos de existência, que foi um marco muito importante para nós. E naquele momento, para celebrar, né, aquele evento, a gente escolheu o voto consciente como uma das bandeiras do centenário, justamente por acreditar na força transformadora do voto e no papel que cada um de nós deve exercer na sociedade, né? Mas a gente sabe que ser cidadão é muito mais do que votar. Por isso que nos últimos anos a gente se dedicou a estudar bastante a cultura democrática no Brasil, patrocinamos pesquisas, criamos uma rede de especialistas que nos auxiliam a desenvolver ações voltadas ao fortalecimento do papel de cada indivíduo na sociedade. E esse evento aqui hoje, o Cidadania em Cena, vem nessa linha, é uma contribuição da Votorantim para os brasileiros conhecerem melhor o sistema político, os valores da democracia e se interessarem por participar ativamente da vida em sociedade. Acho que o evento tem tudo para ser muito bacana, a programação tá fantástica e desejo de novo um excelente evento para todos. Queria passar agora a bola para o Clóvis, diretor-geral do Instituto Votorantim, para ele também dar uma mensagem de abertura aqui do nosso evento. Boa tarde a todas e todos. Muito obrigado, João. É um prazer, uma alegria muito grande estar aqui recebendo todos vocês. Estou olhando aqui que nós já estamos com mais de 160 pessoas nos acompanhando. Podemos dizer que a jornada da cidadania em cena realmente já começou, né? Estamos todos juntos aqui. E é com muita alegria que a gente começa essa jornada chamando todos vocês a nos acompanhar nesse grande desafio. Nós, como o João comentou, estruturamos um programa de cidadania, e nesse programa a gente visa ampliar a participação cidadã, transformando conhecimento em ação. Isso faz parte do DNA da Votorantim, né? A ação, e a ação capilar em todos os municípios onde a gente atua. Nós queremos fortalecer essa cultura democrática e queremos aumentar essa participação política do cidadão na sociedade. Sabemos que isso hoje é um grande problema social,
não só no nosso país, mas principalmente no nosso país e no ano de eleição, como a Roxana já comentou. Para isso, para que nós queremos fazer isso? Para gerar um impacto, né? Um impacto grande, estrutural, nós sonhamos grande, né? Na cultura democrática a nível nacional e contribuir com a estabilidade institucional no Brasil. Eu acho que o histórico da Votorantim, uma empresa centenária, sempre trouxe essa questão da participação cidadã, do engajamento com o Brasil e da aposta no Brasil. A gente estruturou a ação através de dois eixos, um eixo de ampliar a consciência, focado muito no aspecto de geração do conhecimento, para que a gente possa entender um pouco do problema, né? Conhecer a causa raiz desse problema da crise democrática, porque o país vive, e também na questão da sensibilização, incentivar a participação política, né, e incrementar a cultura democrática das pessoas. Esse evento é um evento de sensibilização, para a gente pegar o máximo possível de pessoas nesses próximos 6 dias, 3 dias nessa semana e 3 dias na semana que vem. E nós queremos, como faz parte do nosso DNA, estimular a participação. Nós fomos comentar aqui, está na programação, algumas intervenções práticas que a gente está fazendo esse ano, através do Lab de Cidadania, que é uma iniciativa sendo desenvolvida em 5 municípios de importância e de relevância para a Votorantim. Eu estou falando aqui de Araripina, em Pernambuco, uma ação copatrocinada pela Votorantim Energia, em Matão, em São Paulo, copatrocinada pela Citrosuco, em Votorantim, aqui no estado de São Paulo, também copatrocinada pela Votorantim Cimentos, em Miraí, na zona da Mata Mineira, copatrocinada pela CBA, Companhia Brasileira de Alumínio, e também em Três Marias, no noroeste de Minas, copatrocinada pela Nexa Resources. Então, além de falar da cultura, além de falar do conhecimento, nós já vamos trazer aqui ações práticas com parceiros que estão nos ajudando. Eu só gostaria de terminar minha fala reforçando que isso faz parte do DNA da Votorantim. Nós sintetizamos, há uns 3 anos atrás, o DNA social da Votorantim, essa história de 100 anos de atuação no Brasil, em alguns grandes guidelines que hoje estão esparramados por todas as empresas investidas, né? E a gente fala nesse DNA, da intenção, da diretriz de co-criar um legado, de trabalhar junto, de construir, né? A importância do empoderamento local. As coisas acontecem nos municípios, nas pontas. A grande força, uma das grandes forças da Votorantim, isso se mostrou muito presente agora na crise do Covid, é a atuação nos municípios, principalmente nos municípios mais vulneráveis e mais necessitados. Então, o empoderamento dessas comunidades, a autonomia dessas comunidades vai ser sempre o nosso foco, o nosso objetivo. E a questão de pensar grande, né? Nós temos que trabalhar com as grandes questões da humanidade. Os ODS estão aí para nos dar mais ou menos o caminho, né? Nós não podemos nos contentar com pouco. E existe uma fala no nosso DNA, que eu reproduzo aqui, que nos diz o seguinte: precisamos ser inspiradores e propagadores de nossos desejos e ambições sociais em todas as esferas de atuação das nossas empresas. O que a gente espera é que a nossa jornada de cidadania em cena seja inspiradora para todos nós. Muito obrigado por estar conosco e vamos juntos nessa jornada.